medo de você, bomba, cair, pegar do lado do morteiro, né? Você tinha que andar, andava já com medo de pisar numa mina, explodir, como acontecia muito, né? E nós perdemos a porção de brasileiro. A cobra vai fumar, né? Aí eu corri, desci, cheguei no córregozinho, assim, mas já passei rastejando, né? Para chegar na casa. E ali foi morteiro, né? Morteiro, bomba e bomba. E não é o resultado ali. Aí o Amarillo, ele encostou-se no barranco e a granada arrebentou em cima. E ele até morreu o Amarillo, o Ferreira, que conseguiu uma perna, o sargento Leite, que estavam chegando lá, também morreu. Então tem uma porção de ferido. É aquela tristeza de se perder o colega, né? E ficar apavorado. Então era difícil a pessoa depois chegar a uma realidade, porque, como eu digo, ali tinha que preparar o espírito lá. O momento mais triste para mim foi quando estava numa determinada enfermaria, eu encontrei um soldado sem as pernas, sem os braços e cego. Esse soldado era brasileiro. Então, quando ele escutava alguém falar português, ele pedia, pelo amor de Deus, que se desse uma injeção, porque ele não queria ser um toco de vida. Ele sabia o estado dele. Não se podia fazer isso. Tanto não se podia que ninguém fez. A gente não pensava só nada, porque não tinha o que pensar, né? Tinha que pensar só da morte, porque você sabe que a gente, quando vai num jeito não apura como nós estava, né? No ataque que nós estava toda a vida, lá dia e noite, né? Nunca via casa, nada, só trincheiras, tudo. Mas o que nós sofrimos muito, sabe? Olha que nós passamos sede, passamos fome, passamos de tudo, nós lá. Tinha dias que 3 dias ficava sem comer, sem beber água, sem nada. Então, não é vergonha contar, mas é certo. Então, para molhar a garganta, nós tínhamos que urinar e tomar. A urina para tomar, para molhar a boca. Senão, não morria de sede, né? Toda a coisa que sentia na pele. Meu Deus, ficar dias aí sem tomar um banho, felizmente, passou medo, passou fome, frio. A ração que eles serviam era uma caixa de papelão, então ali vinha aquela uma latinha de feijão, de arroz, essas coisinhas assim, gosto ruim, meu Deus do céu. Ela tinha muita vitamina, coisa que você comia um pouquinho, que os começos, aquele feijão. Feijão branco, né? Ruim, gosto frio, puxa. Mas você tinha que comer, né? Porque não tinha outra coisa. E assim foi. Elas dormiam no Fox Road, né? Na terra, fazia um buraco lá e ali você ficava, né? Ali depois veio a neve. Meu Deus do céu, foi a pior, né? Aquilo 18, 20 graus negativo, né? Aquilo cobria tudo. Meu Deus, você para sair, você tinha que dar do buraco onde estava, tinha que sair pisando, pulando por cima, que pegava até em cima o gelo, né? Neve, fundava. Eu aguentei a guerra, mas nós tivemos enfermeira que em pouco tempo de guerra elas precisaram voltar porque não aguentaram, né? Tiveram crises nervosas e tiveram que voltar para o Brasil. Na guerra tudo é difícil, né? Porque, meu Deus, você chega na enfermaria, tem homens praticamente esquartejados. Eu tive passagens tristes ali. Por exemplo, a Marília, esse que eu voltando, ele morreu, ficou encostadinho no barranco, ele era baixotinho, pequeno, né? Encostadinho no barranco, e os fazendeiros vieram, levaram outras pessoas que estavam feridas, mais um, dois mortos, e deixaram ele, não viram ele do lado. Eu saí, dá uma olhada lá onde houve, encontrei ele, morto assim do lado. Esse posto de saúde era mais ou menos 500, 600 metros para trás. Né? Esse já era, estava começando a se conhecer. Aí peguei minha barraca, cheguei lá, enviei ele na barraca,
Eles já tinham tirado o sapato dele, relógio. Já tinham levado, né?